E aí, eu não sei se voltou ou não. Bom. Cara, eu não sei o que aconteceu. Peço desculpas. Eu não fiz nada, realmente eu tava andando e parou pra vocês aí. Eu nem sei se a live. Como é que tá a live agora? Bom. Peço desculpa. Eu não preciso ver aí o que aconteceu. E desculpe. Eu virei 52,8 ainda. Foi bem bom. Eu não ganhei, eu bati. Eu tava em quarto e o cara me bateu. Bom. Foi isso. Cara, voltou. Eu voltei aí, mas realmente eu não sei o que aconteceu. Vou mostrar aqui pra vocês o resultado. Calma aí. Calma aí, guys. Só tô tentando fazer uns negócios aqui. Foi mal. Fiquei, pô, chateadão. Bom, galera, vou mostrar aqui. Eu não sei nem se tá na moral ainda. Vou mostrar aí pra vocês. Me dê um segundo. É isso. O que vocês querem agora que eu faça, será?
Oi! Oi, pai. Depois de 12 minutos tentando, eu consegui. Eu tô fazendo live, tá? Tá bom. Então tá todo mundo te escutando. Olá! Calma aí, gente, ó. Tô com meu pai aqui no Discord. Que lugar você chegou nessa sua corridinha aí? Eu bati. Eu virei. Eu entrei aí, eu virei 54 e 1 de Skip Barber. Putz, virei 52,8 agora. Bom, mas aí. Tomei um segundo e um. Não é possível que a pista tava a mesma, vai. Tá bom. Tá bom, tá bom. Quer entrar na mesma pista? Onde você tá? Vamos, aonde você quer? Do que você quer andar? Não, essa porcaria aí. É? Não é. Vamos no practice. Vai no, sei lá, 505. Vê se você acha aí. 505. Depois, daqui a pouco a gente tem que entrar naquele outro lá das Nações. Ah, tá bom. Mas vê aí se você Ah, consegue. não, já tô entrando. Agora é o Na seguinte. 505? 505, né? Depois aí eu vou te convidar para entrar num outro lugar que eu tô muito bruto. Tá bom. Tá bom? Então, galera, meu pai entrou aí. Três Seis. voltas. Três voltas só, o quê? Três voltas aqui, três voltas onde eu te convidar. Ah, só três voltas? Ah, só pra ver, meu. Só se vier melhor numa quarta, tudo bem. As pessoas estão me escutando ou não? Então, lógico. Tipo. Tá bom. Oi, pessoas. Que bosta. Pai? Oi, cortou. Quantas pessoas têm assistindo? É, a minha live acabou de cair. Tinha 100. E aí caiu. Agora eu tô com 20 e pouco. Caiu? Caiu. Caiu. O Fefo tá aí também ou ficou em casa? Tá em casa. Na casa da mamãe? Na casa da mamãe. Entendi. Você já entrou, papi? Tá carregando. Agora entrou. Eu tô entrando também, calma aí. Vamos ver. Pista 39. Esta pista está rapidita. Então vamos lá já. Aí, entrei. Já saiu pra andar, Zé Mané? Pai? Quero ver virar tempo. Ah, é. Pai, você me escuta? Acho que meu Wi-Fi tá ruim, velho. Pai? Pai? Fudeu. Pai? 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 Ó, pai! Oi. Você me escuta? Pai! Porra! Ixi. Eu consigo escutar os seus ba. Pai? Agora eu consigo te escutar. É, pô, eu não sei por que que tá ruim assim meu negócio. Ah, já sei, esqueci de fazer um negócio, sou besta. O que que você esqueceu? Eu tenho que ficar baixando FPS toda vez que eu jogo. Meu FPS tá 84. É, eu limito em 80, porque ontem eu sem querer dei 179. Mas é porque você botou alguma coisa em limitar? Não, meu bagulho ele não salva quando eu mudo, sei lá por quê. Então agora O meu que que computador é? vai ficar. O meu negócio não salva quando eu mudo. Não, porque a internet daí teria que ser muito melhor que a daqui. Sim. É você vindo aqui atrás de mim, é, né? Sim, senhor.
Ah, não vou deixar passar. Nó! Já dei aquela errada bruta. Vai, passa aí pro pessoal ver seu carro do Brasil. Ó, o Best Buy quero, meu. O Netão entrou, eu falei, dá uma nele, aí ele bateu em você, né? Deu um Neto Code. Deu. e aí ele falou, ah, tô tomando 2 segundos, Dudu, vou embora. Aqui, ó, você bota quinta ou não? Lógico. Ai, vai dar merda, pai. Mas, ô filho, a gente não vai virar a melhor volta? Tipo assim, você quer brincar, é isso? Tipo. Não, não, vem no meu vaquinho. Que no vácuo eu vou virar muito Ai, mais ai, rápido. ai, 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 ai. Olha lá. Pegar vácuo, você tá me atrapalhando. Tá certo. Vou te dar um passão, isso sim. Aqui, ó. Ah. Ah, pai! Seu Oh, foi sujo! mal. Seu Foi mal, sujo, desculpa aí. lixo! Tudo bem? Como Que vai lixo! Eu vou mostrar pra todo você? mundo o replay só pra você ficar passar vergonha. Ó, galera, dei um passão no meu pai. Só que dele não aguentou a pressão. Ele vai me dar uma porrada agora, ó. Eu Ó lá, tava por tem! dentro. Ó lá! Que cara Eu tava por sujo! dentro. Ah, tava por dentro! Só os cegos não conseguem ver que eu estava por dentro. Que cara sujo. Eduardo, eu posso te pedir um favor? Pode. Eu estou vindo na reta. Por favor, não saia agora e me deturpe a volta, ok? Ah, Tá não, bom. você já está na volta, Já ok. estou na frente. Ok. Estou na frente, senhor Rubens Barrichello. Certeza que você quebrou meu carro porque ele não anda na reta, porcaria. Ah, é, seu lixo. Você que me bateu. Ah, você já tinha me batido? Ah, oi! Ó, meu pai tá em segundo, galera. Meu pai é o bichão. Tem só 10, mas tudo bem. Não, mas eu nem dei volta ainda. Essa volta, esse segundo é a volta que eu acabei de dar com você. Bebebebebe. Pai, quando você anda, você respira alto, dá pra te escutar, meu. Esse aí é teu pedaço, seu palhaço. Não é, pai! Eu consigo escutar seu diafragma! Até parece. Eu nem sei o que é diafragma. Agora. Que bom. Só o que você falou, com certeza não é, mas eu tô segurando a respiração pra não ter Pai, eu tô fazendo live no YouTube hoje pela primeira vez. Eu vi. Te Obrigado. acompanho. Obrigado por ser meu fã. Primo Giro! P1! Pai, você tá respirando no bagulho, Não tô não. Agora o microfone tá a 3 metros da sua boca. A voz tá igual? Meu Deus, pai! A voz tá igual ou não? Tá ótimo agora, pai. Só Então parece é estar na porque sauna. a porque o negócio tava no meu nariz. Se tivesse aí, eu te dava uma porrada. Ah, é. Sou muito mais forte que você. Ah, não é possível. Não é possível. Um cara sai do box, tipo. Ele te atrapalhou? Porra, o cara tá na minha frente, mas muito. Ah, Ó. sai daí, meu. É, na boa, meu. Ó, galera, meu pai tá em primeiro ali, ó. Virou 56-1. Não, dá uma olhada, meu. O que que é esse cidadão? Número 99, vamos ver. 99, Jason. Hey, Jason, would you please Pai. get off the road? Thank you. Grazie mille, ragazzi. Tô falando com o Jason. Eu não consegui dar uma volta ainda. Essa volta aí é aquela que a gente bateu. Não é, mentiroso, lixo. Naquela volta lá, você tinha virado 59. Mas é muito mentiroso, mano. Vou sair na tua frente aqui e vou acabar com a sua volta. Ah, vai. Minha volta já é Vou muito. na contramão. A minha volta já é um lixo mesmo.
Eu treinei Interlagos hoje pra sua pista lá. De forma 3? É. Tá bom, a gente anda junto depois um pouquinho, se você quiser. Não, não. Não quero andar, não. Não quer, valeu, tá bom. Não, eu tô... Todos os segredos que eu peguei, não vou te falar. Tá. Porque você é... É o carinha. Olha minha primeira volta aí, Zé. Não, olha o que... Meu carro tá andando na reta, velho. Você não tem noção. 55 e 5? Que porcaria, filho. Ah, é, sim. Fez 6 décimos de você, meu. Rapaz. Mudei um setup aqui. Aliás, você podia me mandar esse carro que você tá andando aí? Ah, se liga, meu. Faz aí. Manda aí pra mim. Faz aí, meu. Olá, pessoas. Do nada. Do nada, sou... Isso é legal. Sou muito simpático. Entendi. Obrigado, pai. Olá, pessoas do YouTube. Sapai, eu tô vindo com uma volta aqui que eu vou acabar com a sua raça. Você viu que a sua carteira é E? Falei, Neto, dá uma olhada aí que carteira é. Não é E, é D. É tipo... Não... é tipo... Não dá pra andar de cadete. Escroto. Você é louco, pai. Você nunca vai virar essa volta. Sem chance. Pai, a pessoa tá falando oi de volta pra você. Olá. Pai, manda salve pro João Vitor Russo. Olá, João Vitor Russo. Como ça va? Como ça va? Bom, galera, como vocês podem ver, eu acabei com a raça do meu pai. Pode passar o setup pra mim? Eu não tenho setup, papi! Não, o que tiver no seu carro agora? Eu virei 54.3. Então, o que tiver no seu carro agora? Tá bom, calma aí. Share. Rubens Barrichello. Pronto. Já dei chari. Muito obrigado. Olha aí, galera. Virei uma volta sensacional. Pronto. E aí, pai, o que você tem a dizer sobre o meu 54.3?
Eu sempre achei que você era bom, cara. Você sempre achou, pai? Sempre achei que você era bom. Ah, é, obrigado, pai. Nada. Que volta! Que giro, não? Que Você giro! acha que no desafio lá do. Dos. Dos pilotos lá. Que carro vai ser, você sabe? O que foi skip a última vez? É. Ah, não faço ideia. Não faço nem ideia. Aí, galera, vocês estão vendo meu pai andar com esse carrinho todo Brasil aí, ó, 111, já vai rodar aí no meio da curva pra vocês. Paz, nossa, pai. Ah, você virou 55,4. Olha o capacete do meu pai, é mó bonito. Bem real. Olha o cara, meu. Não, galera, você escreveu Barrichello com o quê, velho? Porra. Não é possível. Puta merda, hein? Estão começando agora. Ave Maria, olha aqui. Não, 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 filho, não faz isso. Vai, pai, vamos pra Não sua faz pista isso. lá. Eu ganhei, 1-0. Não, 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 espera aí. Ah, não, Não dá. pai. Eu deixo eu pegar o seu setup. Eu já mandei. É o baseline, papi. Share set. Não, não share. É, Tá, shared tá, tá. setup. É o baseline, papi. Shared setup. Yes. Do. Save. Yes. Galera, eu queria mandar um abraço para meus irmãos do coração que estão me assistindo aqui, acabaram de mandar a foto. Cris e Nicão, amo vocês, tô morrendo de saudade. Eu queria mandar um abraço para os meus sobrinhos, Cris e Nicão. Tô Não é morrendo de sobrinho. saudade dos meus sobrinhos. E mando um abraço pro Moses também. E Moses pronto. Flitter. Pronto. Já vamos lá para onde eu quero ir. É no school. Não sei o que, diz que Ah, lá. já Vamos lá. saiu, meu? Já. Você não falou para sair? Ah, você não me avisou? Só que é de imediato, velho. Você não pediu para sair? Pai, Que é, mas saiu, agora é saiu. aonde que tem que ir agora? Agora eu vou te dar as tocadas. Até você sair e tal, você é mó Eu já lerdão. saí, ô Zé Mané. É Pro School, como chama isso aqui, ó? Por driving school? Peer driving, peer Quanto que você driving. vira, Zé? Não interessa. Vamos Pai, averiguar neste qual sessão? momento. Qual sessão? Então, sessão. Quer só eu e 288. você? Não, não, vamos Não, tutti, né? 288 não. 288 não cabe. Não cabe dois, só Ai, ai. tem um. Vamos na 243. 2, 4, 3. Ok. Tá bom. Tá bom. E depois disso eu vou andar de Porsche porque eu estou um porcaria no Porsche. Que corrida que a gente tem no Porsche? Ah, as nações. Amanhã? É? Putz! O que que tem? Ah, não andei ainda. Então, o treino tá acontecendo. Você quer disputar? Vai ficar 1-1. Eu vou logo avisar que nesse Peer Drive aqui não tem como você ganhar. Ah, é, pá. Então, galera, meu pai falou que não tem como eu ganhar, então é agora que a gente vai tomar um pau do Rubens Barrichello. Fala aí, pai. Ixi, mas por que que não tá entrando? Nossa, eu perdi carteira A hoje, hein? Fui pra B. De tanto que eu bati. Porra, eu tô na D. Eu É, bati com o Joining Car Drunk agora, Session. pai. Bateu com o carro, Drunko, mas... Ó, não tá indo, filho. Por que que será? Por quê, papi? Não sei, o meu tá... Não tá Join Session. Vou sair aqui e ver. Porra, mas agora eu já É. entrei. Dá join em mim, dá join em mim. Tá bom. Deixa comigo que eu já peguei a manha do Join em você. Então dá join em mim aí. Galera, Chacum. abertas apostas. Vocês acham que quem vai. Ó, é Fórmula 3 em Laguna Seca.
Setup fixo, quem vocês acham que vai andar mais rápido? Tá aí, apostas Tá. abertas. Unexpected Migrebando, error. Du, saudades da namorada. Porra, tô morrendo. Faleceu. Conseguiu? É porque por alguma razão, na hora que eu dei o withdraw, ele tá connecting. Então deu Withdraw. connecting open network device. Por favor, fala Vitória Régia. Vitória Regia. Ô pai, você vai entrar aqui ou não, meu? Ó, o Marcelo Diba entrou! É o cara que tava vendo minha live! E aí, Rubens? Você conseguiu aí ou não? Pai, os cara tem. Ó, tem cara apostando em Ele não mim, tem tá. cara apostando em você. Pai? Eduardo? Hello. Travando? Tá travando com. Calma, é que eu preciso fazer o FPS aqui. Calma aí. Papi? Oi, como vai? Tudo Creio que bem? voltei. Entrou aí, meu? Ah, entrou. Vamos Tá, quando ver. tá entrando, não pega muito bem Então, o vamos áudio. ver, galera. Ó, algumas apostaram no meu Bom. pai, algumas apostaram em mim. Muito obrigado aos que apostaram em mim. E os que apostaram no meu pai, eu queria Filho. deixar bem claro que é rivalidade. Filho. Fale. É um, tá 1-1. Vamos apostar alguma coisa séria assim. Como Vamos que tá pegar. um a um, Zé? Vamos pegar Pai, como que tá um. um a um? Tipo. Que você Não, ganhou? porque eu vou ganhar. Eu vou ganhar esse. Ah! Tá certo! Entendes? Tá certo! Qual que é a sessão que a gente tá? Vou pedir pro Matias. Só fala pra ele dar join. Olá, olá, companheiro. Estou com Dudu à la sala. Que sala é, Dudu? 2-4-3! Ou sei lá. 243. Quer entrar com nós em Fórmula 3? Vamos com todo. Pronto, agora Ah, falei esqueci meu de botar a espanhol. tela, eu acho. Puta, esqueci de botar a tela, Bota calma. quem? A tela, pros caras verem meu jogo, né? Ah, pensei que era a tela no carburador para não Ah, pai. sujar. Que aqui muita Moto sódio. porcaria. Pai, você tá galudo aqui mesmo ou não? Ah, tu vai ver. Vocês estão conseguindo ver, galera? Então suave, galera. Vou focar aqui que senão vou tomar. Ai, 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 ai. Vou focar aqui que senão vou tomar pau do meu pai. Depois ele fica me zoando. Eu não quero isso para a minha vida. Você não saiu aqui ainda? Eu já saí, já saí. Eu tô fazendo a última curva. Não, mas você já conhece, já saiu nessa pista de Fórmula 3 ou não? Já, né? Já, já. Pai, eu corri aqui. Ah, então, meu Deus do céu. Então a chance de papai ganhar de Dudu Ah, é não, muito mas eu pequenina. corri aqui, tipo, 2 meses atrás. Ah, tipo, você desaprendeu, é isso? Sei lá. Você tava todo galudão aí, e agora? É, eu achei que você não tinha guiado. Vamos ficar mais humilde. Quanto que você vira no primo Giro? Ah, não vai falar. Quanto você virou? Eu não sei, eu tô dando a primeira volta ainda. Bonissimo primo Giro. Casi perfetto. Um pode sobre esterço. Nossa, gostou, né, pai? Mas soto ou sobre as terças? Soto toto. Tutti.
Aí, pai. Primo giro. Foi. 27 do 2. Putz, grilo, isso é muito broca, hein? Sou filho de Rubini. Casa Rodé. Rodar nessa pista quase não é fácil. 17-1, primo giro. Oh, que bono! Aí, guys, tomei pau. Oh. Ah, tomei 3 centésimos, vai. Nossa, tem uns migos aqui na minha frente, porra. Casa Rodé. Go, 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 Ruben. Secondo giro, 17-2. Cê é louco! Sedici e nove. Ó. Che bello giro! Quer sapere? 72! No! No! Te rodei! Puta, 16-2, meu! Sou muito bom! Caraca, Dudu! Que saco você. Preciso levar você pra vida real pra ver se eu. Se eu ainda consigo me garantir alguma coisa, porque no virtual. Já era! Ah, já. Vou fazer 48 daqui 10 dias? Tá bom até. Tá bom, né? Ah, o cara me atrapalhou. Esses caras que saem do box e ficam na frente são chato pra caralho. Foi a primeira coisa que eu te ensinei, né? Mei, get out of the way. Get out of the way. Foi a primeira coisa que eu te ensinei como criança, né? Não foi? O cara me fechou, meu. Ryan, what's your problem, mate? Você tá falando de verdade? Tô. Não. Não, ele fechou na maldade, na moral. Essas pessoas, elas não querem saber o que você tem. O cara acha que ele tá no direito, amor. Você não vai conseguir.
que o cara fala assim: oi, desculpa, viu? Era o que ele devia. Devia, mas não... Aí... Pô, virei até bem. Eu vi. Jura? Nunca vi. Meu Deus. Tchau, Belo. Ah! Errei. Ó, vou te falar, eu não tô muito atrás. Vou dar um reset. Vou fazer um outro negócio aqui. Mexer no meu setup fixo. R$15,9 eu nunca vi, mas a pista acho que tá um pouco mais... A pista não muda porque... no Poor Driving School, eu acho. Ah, Queen de Tioto! Que saco. Computador, eu devo tomar o quê? Um décimo? Ah, um pouquinho mais, né? Será? Sei um belo giro. Ah, meu! Segunda vez esse cara, meu! Eu dei no meio dele. Tá lixo, mano. Respeito. Filho, esses caras não tem noção, eles são lentos, então... Não, mas ele tava, tipo, parado. Porra. Não sei, mano, mas...
Porra, errei a última curva. Eu também, eu acho que na última curva eu tenho que passar freio pra trás, sabia? Mas eu tô com 56.1. Eu tô com 55.5. Mas eu trabalhei hoje no meu freio aqui de Fórmula 3, porque eu tô tomando muito pau. Os caras gostam de me atrapalhar, não é possível. Mas não é, filho. É que, meu, dá uma olhada, ó. O quarto tá na minha frente. E aí, o cara tá me atrapalhando bruto, mas aí eu fui ver, o cara tá virando 17.9, amor. Não tem o que segundo fazer. Me atrapalhou. Porra, ele é rápido. Toma esse passão, Andrea Tonelli. Nossa, que belo giro! Ai, ai, ai! Eu acabei de bater, meu, com uma pessoa que eu escrevi pra ela. Olha a minha volta, papi. Viu? Não vi não, mano. Barrichello family on fire. Ai. Boa volta. Boa volta. Que volta. Virei 15.71, papi. Calma aí, guys. 15.7 eu nunca vi, meu. Eu vou ver aqui qual recorde. Ah, outro dia? Mundial. Quem ganhou a corrida foi o teu companheiro lá, como chama? Que companheiro? O Hunter. Ah, é? É, ele virou na corrida 15.9, mas era a minha primeira corrida desse negócio aqui. Ó, o recorde mundial no treino é 15.4. Eu agora tô em sexto no mundo com essa volta aí que eu dei. É, porque eu te falei, eu não vi gente assim. É, sexto no mundo. Não foi tão mal, foi? Você fez X na última curva ou não? Não, não. Galera, a melhor volta do mundo é 15.4, mas, porra, deve ser um vácuo, sei lá, alguma coisa, não é possível. Que esse meu 15.7 aí foi bom. Sexto do mundo. Não é tão malo. Quer andar junto, pá? Não quero, não. Eu vou lá pro outro... De Porsche? Eu achei que você ia... É, eu achei que você ia tomar um puta pau aqui. Então vamos lá no Porsche. Você já saiu? Você já saiu, papi? Não, eu não. Tô ainda na tentativa de uma voltinha boa. Por que você é número 24? Oi? Você é número 24?
Eu não sei, eu corri com esse número na... nas tuas corridas. Eu preciso mudar lá no Paint lá. É. Você faz cravado aí? Você faz cravado ali pra esquerda? Na volta boa, dá. Sim. Você faz a 3 cravado pra direita? Não, essa eu não consigo. Você consegue? Sim, de quinta sim. Você espeta a quinta e vai cravado? Eu espeto quinta, mas eu tiro o pé. Não. Eu não. Eu vou sair que eu vou lá no negócio do Porsche lá, sei lá. Quanto é a melhor volta de corrida, filho? Aquele teu companheiro, ó. Tem naquele negócio lá, não sei o que, delas nações. Deixa eu ver. Puta, é Le Mans Porsche de novo essa merda? É. Puta, que saco. Bom, galera, amanhã vai ter corrida que vai ser de Porsche em Le Mans. É famoso, mas é uma bosta. Eu uso Fanatec aqui no Brasil, lá nos Estados Unidos eu uso Cube Control. Jonathan Mello, eu sou brasileiro, mano. Oxi. Salve aí pro Gabriel Preto. Tamo junto. Você tá aí, pai? É, tô ainda em Laguna. Vou mandar de Porsche em Le Mans. Agora tá carregando aqui. É. Você conseguiu colocar pra Porsche? Sim, eu entrei lá no desafio. Ixi, acabou minha bateria. Sua bateria do quê? Telefone.
Então agora vocês vão ver eu treinando aí pra corrida de amanhã, que é das nações. Então é Brasil contra Argentina, sei lá mais quanto. Só pintar os carros, né? É. Não vou pintar nada, não. Nem eu. Pai, os caras estão falando aqui que tá 2-0 pra mim. Aí a gente vê quanto que vai ser aqui no Porsche. É. Eu não andei ainda. Não, mas tá mesmo. Deixa eu te falar, filho, como é que a gente vai fazer? Eu preciso lembrar do password aí. Eu te mando no Whats, não fala ainda. Não, acabou a bateria. Eu te mando aqui no Discord. Eu vou mandar pra você pessoalmente aí, tá? Ok, muito obrigado. Você escutou, pai? Não. Que sorte. Pai, estão perguntando aqui quando que eu vou começar a fazer volta rápida no acelerados. O dia que eu entregar o bastão. Okay, volta rápida no acelerado, quem faz é Moá. Eu ainda no carro de verdade me garanto. No simulador, tô tomando um pau. Passar o bastão, já passo com tudo. Já vai no estoque, no acelerado. Já faz tudo, entendeu? Entendi. Aí, galera, entramos aqui. Puta, tá qualifying? Que é isso? Tem corrida? Ixi, deve ter tido um treino e vai ter uma corridinha, então. Putz. Que horas são, filho? Calma aí, papi. Eu não sei. Calma aí, me dá um segundo. Só tô abaixando um negócio aqui. Eu tenho uma corrida de oval hoje com o tio Tony também. Que bom. Papi, são 7h51. Beleza. Repita. Vamos pro quali agora. É porque eu treino acho que por 7h40 até 7h40, 7h50. Galera, esse carro aqui pra guiar é uma merda. Explica por quê. Porque ele tem controle de tração. Então quando você dá o pé e você tiver de lado, o carro não vai pra frente. E ele não tem ABS. Então quando você freia, a roda trava igual uma louca. O que vocês estão falando aí que eu sou pro streamer? O que eu tô fazendo de errado, velho? Não tô fazendo nada de errado.
que eu fiz? Pô, não fiz nada de errado, vocês ficam falando merda aí. Pai, arrasta o Kiko aqui quando você puder. Tá bom. Eu não tenho negócio. Eu não tenho negócio pra arrastar. Esse setup você já chegou lá na curva de alta lá? Não, tô indo agora. É, vai sair de frente. É pior que o outro esse setup? Não, esse carro tá mais bem estável, mas ele sai de frente pra esquerda lá. Espero. Você tá andando já? Tô. Ah tá, então você não consegue arrastar ele agora. Gente, o que vocês querem que eu faça na stream, velho? Tá travando, o que é que eu faço? Roberto Monteiro é Beto Monteiro? Não, acho que não. Porra, eu não consigo arrastar o Kiko porque o Neto não deixou. Ah, esse carro sai bem menos de frente do que... O outro dia colocaram um aqui que era horrível. Nossa, essa pista é chata demais. Nossa, se eu soubesse que era essa pista, eu tinha falado que eu não ia correr. Na vida real, ela é muito boa, meu. Chapo, ¿me escuchas? No. Sí, sí te escucho y sí te escuchas por el Discord. Ah, es que estás en otro canal. Estás en el de... Vale, Mateo. ...de pilotos. Vete al de México. Cuando puedas. Ok, compadre, gracias. Essa pista é mó.
As marchas são mais longas, né, papi? São, amor. São sim. Os S lá dá pra fazer de segunda. É. Mas o carro é bem melhor que o outro, não é? Você achou? Você não achou? Ah, sei lá. Talvez esse, o carro da classificação que você fez, talvez seja esse. Eu não guiei esse carro, entendeu? Entendi. Quer entrar no Discord aí? Ah, velho, que... Nossa! Que merda! Ela te atrapalhou? Não, fico tomando slowdown, essa merda. É. Gente, ele fala mais palavrão do que eu ensinei, tá? Olha lá, ainda peguei um cone. Agora meu carro não vira, porque tem um cone embaixo. Sai cone. Aí, saiu. Nossa, gente, desculpa de eu estar fazendo stream nessa pista, velho. Tô envergonhado. Nossa. Isso foi um soco? Foi um soco, pai. Já virou alguma coisa, papo? 50.4. Onde, filho? Em qual aqui sala, em cima, você sabe? Em cima.
Kiko. E aí? E aí, Kiko, não fala merda que eu tô live. Estamos live com todos amigos. Temos que falar outra língua, ok? Ok, ok, perfeito. Cállate! Chegou, rapaziada. Kiko, dá oi pra live. Fala seu Instagram. Você já entrou na sessão ou não? Já. Legal. Mas a sessão já entra em classificação? Ah, eu entrei em classificação. É, eu sei, mas a classificação é tipo uma hora de classificação. Perdido aqui. Mas aquele colapinto é rápido, hein, negão? Pô. Cara é... Abate. Usinoso. Galera, a live tá travando muito, né? Eu sei. Aqui, o meu jogo também tá. É o Kiko do Chaves que entrou aí, galera. Eu ia falar alguma coisa, mas eu lembrei que você tá indo. É, deixa quieto. Aí não é justo, só você pode zoar, velho. Os caras falaram aqui, ó. É o Kiko do Chaves. Ah, mas eu posso falar do Albino ou não? Não, para, velho. Eu recebi uma hoje, Kiko. Depois vou pegar seu telefone pra te mandar, viu? Vem pra aqui. O Roberto Monteiro é o Beto Monteiro ou Kiko? Não, é o Beto. Ô Kiko, você gosta dessa pista nesse carro? Não. Ah, então... Valeu. Quem é que gosta dessa porra? Eu gosto. Vocês, meninos, têm que aprender a gostar de tudo. Não, muito tudo que aparece. Não, esse carro até ok, mas é outra pista, velho. Puta, já não aguento mais essa pista, velho. Passei mais de uma hora andando aqui sem parar, não aguento mais. Nossa, tomei off-track, meu. É, que track a pista... Não. O negócio de começar, dar uma volta pra sair do box, isso é chato. Nossa. E quando você erra no primeiro setor? Nossa, dá uma raiva, velho. Você toma um off-track ali na 5, naquela de alta. Minha nossa, você desiste da vida, é bem boa. Nossa, que volta nojenta. Cara, eu saí do automobilista aqui, eu tô travando igual caminhoneiro, velho, descendo serra. Ô Dudu, quanto é que você tá de Breaking Bias? Ai, meteu em inglês! 54-2. 4-2? É, mas ele já vem esse setup com 3-2, não é isso? É, mas é muito pra trás. É muito pra trás, cara. Mano, eu acho que eu consigo virar isso aí. Dianteiro do cara. Sério? Ah, acho que... Primeira volta que virei 8-8. Aí eu posso virar também, em outra vida. Você virou 9-0, Zé? Você tá em quinto. Sim, foi a primeira volta, mas eu não vejo muita coisa pra melhorar, não. Qual é sua ideal? Ah, mas aí é segredo de história. Ah, tá. É 7-9. Ah não, a minha é 8-5 aí, tamo lascado. Eu tô escondendo o jogo, né? Só vou aplicar na amanhã. No tá certo. Mas a gente tem que correr junto amanhã, velho. Ou não? Junto mais ou menos, né? Tipo, trabalhar junto. Não, né? É só não bater, velho. E pontuar. Tipo, tem a pontuação individual e tem a pontuação do país, né?
É só cada um fazer o seu, véi. Tentar ser rápido e somar os pontos no final. Eu tô tentando. Mas eu achei que aquele argentino bonzão lá ia andar. Como é o nome daquele cara lá? Canapino? É, esse cara aí. Vou escrever muitas graças. Você vai ver. Espanhol. Ah, já mudar já. Espanhol, tô mandando muito. Tô comandando totalmente. Eu acho muito dianteiro, velho. É muito ruim esse carro, velho. E aí, você tem que frear, tipo, 300 metros antes do que você pensa. E só pode dar o pé quando o bagulho estiver reto. Ah, mas qualquer carro, né, Dudu? Ah! Viu? Presta atenção, viu, Dudu? Se liga, vai. Ah, não começa. Tava fazendo live onde? Twitch? Não, eu tô fazendo pela primeira vez no YouTube. Tô testando. Legal. Mas não é tão bom quanto o Twitch, realmente. Nossa, nem cortei caminho, para. Vocês fizeram a última curva de segunda ou primeira? Vai. Oi. Você fez a última curva de segunda ou primeira? Você pô, faz primeira? Faz, é louco. Faz tanto tempo que eu não me lembro. Eu fiz de primeira agora. Foi melhor? Cara, não sei. É que de segunda sai mó xoxo, né? Ah, mas eu acho que segunda, cara. Nossa, mas tem que fazer um malabarismo pra chegar em 8-0, hein? Então faça! Mas não sei como. Aí, ó, dá a volta. 50-0 agora. Tava indo tão bem. A segunda corrida vai ser Interlagos, né? Eu nem tô sabendo. É, eu acho que é. Ou Interlagos ou é Zolder. Cara, eu não aguento mandar Interlagos, velho. Toda competição do Brasil, os caras põem Interlagos. É, puta, é chato, né? Aí eu já tô de saco cheio, velho. Zolder vai ser legal. É, Zolder é legal. Aí eu vou te dar um pau lá. Bora ver, né? Bela resposta, bela resposta. Bora ver. Os caras falaram no chat: cola pino e cola pinto. Falta quanto tempo de classificação, né? 34 minutos. Minha nossa. Mas é bom isso, porque Deus off-track não vale. Quer dizer, nessa pista nem dá pra dar off-track, na moral. Quando você vai, é só eu rodar. É. Minha nossa, travei bonito. Morreu. Dá pra sair de novo ou não? Ah, né? Dá, lógico. Caraca, 1 hora e 45 de classificação. Dudu, bora trocar Lovaco. Lovaquino? Vai ajudar. Ajudar? Isso é um italiano. Pra mentir e que rápido. Quanto mesmo que falta pra acabar? 33. Eu vou ali correr de índio e já volto. Nossa! É na moral? Aí é muito fruto, velho. É sério, pai? Ah, só um pouquinho. Cara, Colapinto tá com a... Meu, o nome do cara é Colapinto. O cara tá com o carro todo rosinha, velho. Ah,
Que parte da pista você tá indo, Dudu? Eu tô indo pros Porsche Curves, mano. Caramba! Tá indo pra onde? Indo pras curvas rápidas ali no final. Ah, sim. Fala na língua, velho. Ó o Batista, mano. 8:30. Ah, o Batista é viciado, né, velho? É. Ele participa de um... de uma equipe. Então ele tá andando direto. E é só GT, praticamente. Eu tô bem devagar na reta grande lá, esperando pra trocar o vácuo. Se você vier em volta boa, me diz que você pega meu vácuo. Tá. Você passa. Valeu. Cadê o Beto? Tem um organizador que não tá nem aqui. Pois é. Sim, Dudu, aí aquele... tipo, me ofereceram aquele freio, tá ligado? Ofereceram agora? Aí, e tipo, pelos dados do freio, ele parece ser bem melhor. Tipo, não é que... reato. Tô te falando. É o que eu escuto você, né? Ah, é só o bichão, né? É o filho galã de Rubens Barrichello. É, filho galã. É. Já vi essa entrevista, né, Rubinho? Filho galã de Rubens Barrichello agradece apoio da namorada. Aí não. Na Copa não. Aí aparece lá, entre aspas. Obrigado, amor. Foi ela que fez a entrevista. Ah, errei, porra. Aí, Kiko, virei 60 agora. 60! Parliare italiani! Oh, no! No, no, no. No, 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 no! Fa un poco. Un pochini! Pochini aí, Dudu. Aí, pegou. Ah, mas aí não, filho. No... a última chicane vem tudo de lado. Como vai fazer uma volta boa, filhão? Dove sei? Fala pro papai. Que tu faz? Kiko, eu tô 54 segundos atrás de você. Tô pegando o Lodreffet do Batista. Ah, eu tô vendo. Ih, ele já deu uma lunetinha já. Pera aí, já volto. É meu pai. Vou ver se tem Fórmula Indy mesmo. É só pra bater no Tio Tony, mas não é legal. Mas, ô Kiko, a gente vira, velho. Vou te esperar um pouquinho. Não, calma aí, eu tô indo uma volta boa, vai indo aí, meu. Tô indo uma volta bem boa. Cara, eu tô bem longe. Tô 50 segundos. Quantas pessoas tem assistindo, filho? Calma. No puedo. Errei. 81. Louco. Olá, pessoas. Bonito. Sem celular. Mensagem aí, por favor. Porra, esse Juan Cruz aí acabou com a minha volta, velho. Quantos pilotos temos aí? Quase 20. Pô, mas a nação é 12 mais 12 mais 12 mais 12. Não é possível que não vai ter os 48. Mas só 3 nações, não? São 3 só? Não são 2? São 4? Oxi! Quem seria 4? É mais que a gente tem Brasil. Eu tinha achado que eles tinham falado que tinha uma quarta.
Aí eu já não sei. Então tá bom, falta só 16. Batista tá me ligando. No meio da volta. Puta merda, é pior que engenheiro. Tá, vou ver. Valeu. Ele tá pedindo pra puxar, Nossa. Ela discordou. Mas não tenho controle. Nem eu. Ai, que voltina. Nossa, linda! Ô Kiko, eu tô vindo 3S abaixo, velho. Dá licença. Não. Eu vou fazer o S na moral e no próximo S você pega o meu vaco. Vaquino! Trafeta! Trafeta! Puta, tá em practice. No oval e tem. No! Olha isso, velho. O cara sai de Fórmula Indy agora no oval de Fontana saindo do Porsche. Pensa! Não tá fácil, pela direita. Tá bom! Você vai deixar passar ou não? Passa pela direita, pô. Eu ganhei um décimo e meio. Vai, puxa pra direita. Valeu. Passa teu nome. Tava zoando com o carro rosa do Cola Pinto, mas também você não ajuda não, né, Dudu? Que cor é meu carro? Parece uma parada gay, amarelo, rosa e verde. Não, mas é porque você tá com o trading paint desligado. Ah. O meu bagulho é da AAA. Ô, não me atrapalhei não, na moral, eu tô vindo pra P1. Sabe que eu vou fazer o quê? Ele passar? Ah, sei lá. Tô querendo um vácuo. Nossa. Você faz de primeira ou de segunda essa curvinha? Primo! Ô Dudu. Calma aí, papo, calma aí, eu já falo, eu tô moto concentrado. Acabei de dar um rodão no oval que eu me melei todinho. Calma aí. Caraca, velho, os caras tão andando tudo em junto. Meu amigo, meu carro sai muito de frente, velho. Nossa! Que volta, meu amigo! Que volta! Quanto você virou? 47,7. Minha nossa! Que isso? Sou Ayrton! Agora me dá o draft. Tá bom! O draft! Gostaram da voltita? Ah! Cato! Os caras falando que eu tô 3 décimos em cima do Cola Pinto. Acabou a gasolina! Acabou a gasolina! Calma aí, meu. Por que você deixou eu passar, velho? Era pra fazer a volta inteira, né? Acabou a gasolina, Kiko, juro por Deus. Ah, você é demais. Ó, vou mostrar aqui pro pessoal, ó, galera. Ó, até o final do mundo agora. Não, eu não vou nem mais andar, velho. Já virei que tinha pra virar. Ah, vai sim, não vai. Não vou. Vai, sai do vai, volta, vai, vai sim. Vai.
Sai agora. Não vou. É assim, né? É assim. Você deu um vácuo. Ah, Kiko, você me deu um vácuo que eu ganhei um décimo. Vai, filhota. Ah, de boa, beleza. Tá bom, tá bom. O mundo roda, viu? O quê? Tudo gira. Pera aí. Já dizia Chiquinho. Nossa, meu carro é bonito, hein? Jesus. Coisa mais bonita. La capturita de tela. Ô Dudu, A3, você faz de quarto ou de terceira? É segredo, meu amigo. O cara tá muito mudado. Você gostou? Tá diferente. Gostato? É gostato de minha voltita? Galera, o que vocês acharam da minha volta? Pode falar, vai. Vocês gostaram, né? Pum! Ó, minha luva combina com o meu carro. Meu carro é o mais bonito do mundo. O que eu vou fazer agora é... Vou dar uma mijada. Vou dar imediato, ó. Vocês me escutam? Nossa, deitei nessa entrada de box aqui da Fórmula Indy. Beleza, sou o último. Pai, tá passando em algum lugar pra nós ver? Não, não vou deixar nem ver, porque sou o último. Tem, ó, primeiro tá o Connor Daly, The Corey Lewis, Scott Andrews, Ryan Hunter Ray, Felix Rosenquist, Marcus Ericsson, Tony Kanaan, James Davison, Colton Herta. Porra! Tem só... Só os galudão. Só gente pica. Só os galos deixam. Só os galos deixam. Ixi. Bandeira preta por Rubens. Pera, que é? É cagado. Robert McGuinness? Quem que é esse cara? Ele andava de coisa, né, filho? De... Indy Lights. Indy Lights? É, Indy Lights. Robert McGuinness. Ô, eu vou dar uma mijada aí, eu já volto. Beleza, pra live é importantíssimo você falar isso. Não, é mesmo? Porque eu vou sair? Você fala, vou urinar. Gente, ah, eu tá vou... bom, desculpe. Viu? O Norte é muito mais educado. Eu irei secretar. Nossa senhora. Tá só piorando. Vai, filho, pode ir. Tchau. O quê? Ah, não. Vocês estão aí? Galera. Jô, rapidinho, né? Eu vou ter que. Mas é quanto tempo de corrida, hein? Eu não sei, mas eu não vou correr, não. Eu também acho que não, porque eu tenho uma corrida no automobilista de 9. Eu tenho que jantar. Não, você tem que falar com a Roberta, fala a verdade. É nada, vou jantar, na moral. Ah, bota no micro-ondas, janta depois, né? Ô! Caralho! Fala.
O Juan Belisario pediu em casamento a namorada dele. Caralho. Saudade ferido. Oi? Ele tá criando coragem, Rubinho. Não digo nada. Mano, ele tem 19 anos? Não, tem 21, eu acho. É, mas não mudou muita coisa. É. Ô Dudu, quando você tá no meio de um oval e tá vindo, tipo assim, 25 carros num put a pau atrás, assim, o que que você faz? Você vai no pau ou só... Fechare! Mas então, vai por dentro ou por fora? Per tutti, pelo que dere. Pelo que dere. Antônio primeiro, eu já vou dar na porta dele logo pra não ter erro. Não faccia la cosa. Caramba, mano, eu tô em choque. Os caras escreveram no chat Hip Juan. Galera, eu acho que eu vou me despedindo. Caramba, o Franco Colapinto virou 7,50, velho. Quem? O Franco virou 7,50. Minha nossa. Ah, é virável. Virável foi ótimo, Dudu. A minha opcional é 7,30? Bom, galera, vou me despedindo por aqui. Eu queria agradecer vocês por ter ficado aí comigo. Muito, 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 muito obrigado, de verdade. Acho que a nossa primeira live foi legal, né? Eu espero que vocês tenham gostado. E, cara, eu vou ficando por aqui, eu vou jantar. Tenho que dormir porque amanhã eu tenho escola também. Então é isso. Eu agradeço vocês mais uma vez. Obrigado do fundo do meu coração. Desculpe se ainda não tá bom. Eu tô tentando, eu vou tentar resolver esse negócio de travar. E...